Sala do SI, 18ª Delegacia de Polícia em Camaçari. Aqui na sala eu estou com Herbert da Silva Santos, mais conhecido agora, o seu mais novo nome agora é Pica-Pau, é isso mesmo? É. Não adianta nem perguntar por quê, né? Só olhar para o cabelo. Isso mesmo. E qual foi o motivo dessa mudança nesse cabelo aí, Herbert? O cara tava parecia comigo, tal de GTA, roubando as paradas e caindo pra cima de mim, se eu ter roubado, eu fui pintar o cabelo. Veja aí na tela como ele era antes. Veja só o que ele falou para o repórter do programa Rota 33. Muito bem, Gil Santana, é barril dobrado, estamos na 18ª DT. E aqui, o Herbert Silva, ele que é caveira. Qual é o seu nome? Herbert da Silva Santos. Herbert da Silva Santos, segundo ele, seu Gil, ele é caveira. E como se eu falar mais baixo um pouquinho com o meu vídeo? Você é caveira? Sou caveira. Qual o grito de guerra do caveira, Herbert? Salve! Salve o quê? Caveira! Agora é o seguinte, seu Gil, segundo ele, que é barril dobrado... E veja como ele está agora. Nesse tempo aí, nessa época, você tinha matado um homem ali no Pelourinho. Foi. E aí você passou quantos dias preso, Herbert? 1 mês e 7 dias. E quantos dias que você está solto? 5 dias. 5 dias na rua e já estava roubando, Herbert? Melhor.